driving around this messed up town. It's pretty, it's only, I felt so lonely and I knew. Menino, chegou o grande dia de realizar nosso sonho, que é o nosso casamento. Estou muito feliz, muito ansioso e espero que dê tudo certo, que Deus sempre está no nosso controle da nossa vida. E quero agradecer a Deus por tudo que aconteceu sobre a nossa vida, da gente estar junto até hoje e vamos estar junto até o fim. É, quero dizer que te amo e estou te esperando. Stars and moon and sky. I was lying on my back with my fingers in the sand. Alone in Miami, it sounds so funny, and yet here I am. It's funny how life is seldom what you plan. Conclusion, love isn't main, love doesn't sell or pay, but we buy and sell our love away.